Estamos iniciando mais uma reunião do Centro Espírita Amor e Caridade de Bauru. E como você está notando, a reunião de hoje tem um que assim especial, diferente. Normalmente, vocês nos vêm da sua casa em uma tribuna, no nosso salão principal, com um orador fazendo uma palestra. Mas nós queremos começar a partir de hoje a resgatar um modelo antigo, que era realizado com Richard Simonetti e que nós costumamos chamar, costumávamos chamar de pinga fogo. Aliás, essa terminologia vem lá de 1971, quando Chico Xavier foi submetido a baterias e perguntas de entrevistadores da antiga TV Tupi, e ela também originou o um programa que nós temos na TV SEAC, às sextas-feiras, das 15 às 17h, Pinga Fogo. E nós, nesta reunião que estamos fazendo, em que você vai passar a nos acompanhar, é, vamos, de vez em quando, é, realizar esse trabalho diferente. Diferente por quê? Porque eu vou responder perguntas de José Aparecido Tel Oliveira, que, aliás, vai fazer seus cumprimentos agora e ele vai participar comigo desse bate-papo de perguntas e respostas. Olá Sidney, é um prazer estar participando desse dessa palestra, dessa desse momento de aprendizado em que vamos trazer, como você disse, o Pinga-Fogo. O Pinga-Fogo é sempre bem elucidativo para os nossos amigos, tanto os espíritas quanto aqueles que não são espíritas, pois algumas perguntas são realmente dúvidas que muitas pessoas têm e no Pinga-Fogo elas têm assim uma noção do que é o espiritismo. Estamos aqui para o que der e vier, o que precisar da gente. É só contar com a gente. É bom levar o conhecimento até as pessoas, porque o conhecimento tem que ser compartilhado, né, Sidney? Diga-se de passagem, Tel, todas as perguntas que você vai me formular vieram dos nossos ouvintes que acompanham os nossos programas. E então, a partir de agora, eu estou à sua disposição, Tel. Isso daí. Vamos lá, Sidney. Temos aqui uma pergunta que diz o seguinte: após a morte do corpo físico, o desencarnado tem consciência de que está morto ou ele tem que ser avisado, avisado de que já desencarnou? Nem sempre o desencarnado toma conhecimento imediato da sua morte. Nós, aqui no Centro Espírita Amor e Caridade de Bauru, temos inclusive muitas comunicações em nossas reuniões mediúnicas de espíritos que não tomaram conhecimento ainda do seu desencarne, da sua morte. Vem conversar conosco como se estivessem vivos e. Há necessidade de um cuidado muito grande para se passar a notícia para o desencarnado, porque isso pode chocá-lo. Pessoas que não têm muita ligação com a doutrina espírita, às vezes, têm uma certa dificuldade para reconhecer a nova situação em que se encontra. E mesmo os espíritas, porque não depende apenas, Theo, de, uma, de um conhecimento da doutrina espírita depende também dos méritos do indivíduo. Há pessoas que morrem, então, numa situação muito difícil. Eles são jogados na espiritualidade como verdadeiros andarilhos. Eles têm uma boa cultura, eles têm um contato é, com a economia, são pessoas de projeção, de influência na matéria, mas são pessoas que não se prepararam para a morte. Então elas são jogadas assim e, de repente, precisam ser orientadas. Agora, de onde vem essa orientação? Vem dos nossos mentores espirituais. Mas vai depender do nosso mérito, de como nós levamos a nossa vida. Normalmente, não importa muito o tipo de morte que vamos ter vai importar sim o tipo de vida que estamos tendo. Então a pessoa, mesmo sem ser espírita, mesmo sem ser religioso, mas teve uma conduta boa aqui na Terra, procurou fazer o melhor possível, procurou fazer a sua introspecção, a sua transformação interior, essas pessoas elas naturalmente vão ser bem atendidas. Aquelas que levam a sério a sua vida e se transformam e procuram ser melhores e vão desbastando com o tempo os seus defeitos, isto é, procurando superar os erros que já cometeram no passado, evitando cometer mais erros, também são bem recebidas lá na espiritualidade. Agora, qual o melhor tipo de morte? André Luiz nos fala nas suas obras que normalmente as doenças de longo curso elas nos preparam para a vida superior, a vida verdadeira. Então nós temos vários tipos de dores na nossa vida, temos a, a, a dor é, do animal, a dor da planta que conduz o animal. Para a vida aqui na Terra, para a evolução. Temos a, a dor é, da expiação, que baliza o comportamento do homem para que ele se torne cada vez melhor. E temos também a dor auxílio. Esses três tipos de dores são relacionadas por André Luiz na obra Ação e Reação. Essa dor auxílio, um dos méritos dela é preparar o indivíduo com doenças de longo curso para que ele não tenha grandes surpresas lá na espiritualidade. Então, tentando responder objetivamente a sua pergunta, eu diria que, após a morte do corpo físico, nós somos atendidos por parentes, amigos, mentores espirituais de acordo com os nossos méritos. André Luiz permaneceu quase oito anos no umbral, perturbado, com mil problemas. Ele não foi bem recebido na espiritualidade? Claro que foi. Assim que ele chegou, a pedido da sua mãe, Clarencio e Lízias foram recebê-lo. E ele demorou quase oito anos para entrar na sintonia desses dois espíritos para poder. Comunicar-se com eles. Ele era visto, mas ele não os via, não os ouvia. Assim também nós, tanto quanto possível, devemos pautar a nossa vida da melhor maneira possível, procurando evitar a maledicência, sermos egoístas, procurando ser honestos, desenvolver atividades profícuas em favor do semelhante, da nossa cidade. Do nosso país, procurando ser úteis, colocando-nos à disposição da vida para que as coisas sejam melhores para todo mundo. Esse é um comportamento ideal para as pessoas que chegam na espiritualidade com festas, com flores, com músicas, porque são criaturas vitoriosas que passaram pela aprovação voltam para a espiritualidade como verdadeiros completistas, esse é um termo de André Luiz também, e eles são muito bem recebidos. Agora, se a pessoa não levou a vida a sério, pensou somente nela, fez mal para o semelhante, fez mal para o seu país, para a sociedade, aí a coisa fica bem mais complicada. Tá certo. Sidney, tem uma outra pergunta aqui que diz o seguinte... É, pessoas que morrem é, assassinadas e têm mortes violentas, ao chegarem no mundo espiritual, acontece de, de uma perseguição, de uma espécie de tentar uma vingança ou isso é raro? Não, não é muito raro não. No meu livro mais recente, Herdeiros de Nós Mesmos, eu falo a respeito de um genocídio ocorrido na África e que foi... Desenvolvido por espíritos de uma outra nação é, que deveria estar protegendo aqueles nativos. E, ao contrário, é, eles perseguiram, quase que dizimaram duas tribos lá da África. Alguns desses nativos, quando morreram, eles tocaram sua vida, colocaram os seus verdugos nas mãos de Deus. Que eles se entendessem com o Criador e tocaram a sua vida. Eles não partiram para a vingança. Eles galgaram outros degraus de evolução na espiritualidade. Mas eu conto a história de um dos elementos que não deixou isso muito barato, não. E eles voltaram procurando os verdugos. E os perseguidores, os governantes daquele país que eu mencionei, e em cima deles, é, começaram a desenvolver o seu trabalho é, de vingança. Eles guardaram rancor, ódio. E então eles retornaram, sim, para desenvolver um trabalho. É, eles queriam fazer justiça com as próprias mãos isso não, não vai dar certo porque aí cria um círculo vicioso no meu livro sobre a luz que liberta eu mostro bem como esse é círculo esse círculo é vicioso. um irmão é, foi na, lá na Idade Média ele era senhor feudal e ele é, queimou a casa de um dos seus súditos roubou a sua mulher e matou seus filhos, ele chega na espiritualidade, ele não quer não saber. Ele se une a uma, uma gangue espiritual e volta para poder matar o, o, o seu verdugo, o seu perseguidor. E aí começa um círculo vicioso. Ora um está na espiritualidade, outro encarnado. Aí eles alternam a situação. Um vira obsessor, ou outro obsidiado. E é um processo que demanda assim séculos para ser resolvido. E essa história que eu conto no meu livro Sob a Luz que Liberta, não é invenção minha não. Aqui no Centro Espírita Humor e Caridade comunicou-se um desses espíritos, conversou com Richard Simonetti e Richard falou: "Mas por que que você não não dá uma trégua aí para o seu para o seu inimigo?" Ele falou assim: eu quero saber o que o senhor faria no meu lugar." Uma pessoa Invade as suas terras, queima a sua casa, mata você, os seus filhos e rouba sua mulher. O que o senhor faria no meu lugar? Richard falou: ah, é, eu acho que eu faria a mesma coisa. Viu? Aí Richard perguntou para ele assim: eu quero saber uma coisa. Você tem tido contato com os seus familiares? Não, não, há séculos que eu não vejo meus familiares. Então, meu irmão, enquanto você não perdoar. Enquanto você não superar o ódio do seu coração, enquanto você estiver mantendo o ressentimento no seu coração, você vai viver uma vida isolada. Você está prendendo a sua vítima, o seu verdugo, que o perseguiu, mas você está preso também. O ódio aprisiona os dois, dos dois lados, tanto o perseguidor como a vítima. Daí então, nós dizermos que, infelizmente, e não é muito incomum que um elemento assassinado, uma vítima volte para se vingar, mas não é a melhor coisa que ele vai fazer para a sua vida mesmo, para a sua economia espiritual. É, então, isso passa por um por uma preparação por, por por esse mundo, mas mesmo assim, como você disse, o próprio Richard ficou sem ter uma resposta que direcionasse ele para outra situação, mesmo ainda passando pelo processo de ajuda, né, Sidney? Sidney, o amor de mãe por seus filhos perdurará em encarnações futuras dela, mesmo que nessas vidas futuras eles não sejam mais seus filhos? Ah, sim. É... Ah, o amor de mãe é uma coisa extraordinária. Eu falo sobre esse assunto no meu livro O Amor Puro e Verdadeiro. Aliás, eu me inspiro para escrever esse livro quando eu faço viagens lá para a região de Presidente Prudente. Na volta, eu passo na frente de três penitenciárias. E quais são as pessoas que encontram-se ali nos domingos de manhã para fazer visita aos presos? Ah, sim, alguns irmãos. Mas a grande maioria é composta por mulheres, por mães. Para a mãe, não existe bandido, não existe criminoso. É o filhinho dela que está ali, que foi levado para a cadeia por causa das más companhias. Então, eu falo muito do amor de mãe nesse livro. O amor de mãe, a mãe ela se sacrifica, ela deixa de comer, ela dá sua vida em favor dos filhos. E quando ela vai para a espiritualidade, ela continua com esse mesmo amor. Ela não fica em compartimento separado, estanques. Ela continua se preocupando com os filhos, torcendo pelos filhos, acompanhando. eu sinto perfeitamente a presença da minha mãe na minha vida. Ela continua se preocupando comigo. Eu tenho meu protetor espiritual que está num nível superior ao meu. Tenho a minha mãe o meu avô Joaquim, que são espíritos familiares, e tenho também os espíritos, é, vamos dizer assim, simpáticos à obra que eu desenvolvo. Mas tanto os espíritos simpáticos, os afins, como os espíritos familiares, no caso da minha mãe, todos eles se subordinam ao meu protetor espiritual, que está no nível superior a todos nós. Mas a minha mãe Está sempre presente me orientando. Eu nunca a vi nos sonhos, já vi meu avô Joaquim, mas a minha mãe eu nunca a vi. Mas já, já, já recebi recados dela. E sinto a presença dela me acompanhando. E sinto também que, às vezes, quando eu vou passar por algum problema, minha mãe quer interferir, quer me poupar. Eu imagino que meu espírito protetor fala: não, calma, ele precisa aprender às vezes a dor é necessária, as dificuldades acabam engrandecendo o indivíduo, vai fortalecendo o indivíduo. Então o amor de mãe não acaba, prossegue na espiritualidade, numa outra vida pode ser que ela nós reencarnemos juntos como irmãos, ou eu sendo neto dela, ou ela minha filha, ou enfim é, as relações familiares elas se fortalecem com o desencarne e com as novas encarnações. Por isso, esses laços de nossos familiares eles se prolongam. Por que isso? Porque um dia nós não vamos limitar a nossa família espiritual a esse seleto grupo que nós protegemos ou por eles somos protegidos. A tendência é o que Deus espera de nós, que nós vamos, é, vamos dizer assim, dilatando, ampliando a nossa família espiritual. E o amor de mãe é um elemento importante para chegarmos a esse objetivo. Tá certo. O Sidney, um ouvinte, relata que conheceu um centro espírita através da internet. E assim acompanhava as palestras por uma rede social. Ele diz que já conhecia a doutrina espírita há algum tempo e que sempre foi católico, mas sempre acreditou na reencarnação, por ser esta uma explicação lógica para muitos acontecimentos de sua vida. Apesar de nunca ter ido presencialmente em um centro espírita, ele se considera espírita. Ele gostaria de saber se tem o direito de dizer que é espírita. Sem dúvida, Théo. Aliás, a definição de espírita que Kardec nos traz. Eu diria que ela deveria ser aplicada não somente aos espíritas. Eu vou falar do jeito que Kardec nos disse. Reconhece-se o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelo esforço que vem a desenvolver para domar as suas más inclinações. Mas nem todo mundo é espírita, nem todo mundo é cristão. Eu acho que esse conceito deveria ser ampliado, dizendo-se assim, reconhece-se o homem de bem, a criatura de bem, pela sua transformação moral. O que é transformação moral? Lembram-se daquela letra da, de uma música do Roberto Carlos? Daqui para frente tudo vai ser diferente? Isso é transformação moral. A partir do momento que cai a ficha, eu chego à conclusão de que eu devo abandonar o, o homem velho que existe dentro de mim e passar a ter uma vida nova, isso é transformação moral. Daqui para frente, tudo vai ser diferente. Eu vou esquecer do meu passado. Eu posso é, não ter tido um bom começo, mas se a partir de agora eu promover a minha transformação moral, eu terei um outro fim. Isso são palavras de Chico Xavier. E a segunda parte da definição? Vou repetir. Reconhece-se o homem de bem pela sua transformação moral e pelos esforços que venha a desenvolver para domar as suas más inclinações. Então eu entendo que esse ouvinte perfeitamente pode ser enquadrado como homem de bem, e se ele aceita a reencarnação, se ele aceita a pluralidade dos mundos habitados, se ele aceita a lei de ação e reação, a lei de causa e efeito? Se ele aceita a sintonia psíquica, isto é, aceita que nós nos comunicamos com os entes queridos desencarnados? Aceita que nós estamos sempre sujeitos às informações, aos conselhos da espiritualidade? Enfim, nós temos aí, sinteticamente, o que é a doutrina espírita a imortalidade da alma, acreditar em Deus, então são pontos assim capitais que vamos dizer assim compõem o verdadeiro Espírita. Acreditar em Deus, acreditar que a vida vai além desta vida, isto é, somos espiritualistas, porque ser espiritualista não é só ser Espírita. O católico é espiritualista, o evangélico, o islâmico, basta acreditar que a vida continua. Para sermos espiritualistas. Então, você acredita em Deus, é espiritualista, você acredita numa vida além desta vida, acredita na influência dos espíritos, na pluralidade dos mundos habitados, na lei de causa e efeito e na reencarnação pronto, está aí, estão, estão aí os ingredientes para um autêntico espírita e irmãos de outras crenças que às vezes. Se dizem católicos, a partir do momento que aceita a reencarnação, ele não dá mais para dizer que ele é um autêntico católico. Né? No máximo, máximo, vai dizer assim: eu sou um católico não praticante, mas vai contar para o seu padre que você acredita na reencarnação. E mais de 50% das pessoas acreditam na reencarnação. Aceitam. E aí o percentual sobe mais ainda. Em torno de 90% das pessoas aceitam a comunicabilidade com os Espíritos. Então, se você aceita os Espíritos, aceita a reencarnação, você está dando um grande passo para um dia tornar-se Espírita. Se encaixou-se naqueles elementos fundamentais que eu já mencionei, pode se dizer Espírita tranquilamente. Você não precisa frequentar. Um centro espírita, você não precisa fazer um curso, colocar um crachá assim, dizendo que é espírita, não. A sua conduta vai dizer se você é um autêntico espírita ou não. É. Sidney, a ouvinte pergunta: se acontecer de espíritos de quem somos devedores por prejuízos dados a eles em encarnações passadas encarnarem como nossos filhos, Teremos com eles muitas dificuldades de relacionamento na atual encarnação? Não, Deus não é sádico de colocar na mesma casa inimigos. Ah, mas eu já, já ouvi falar de mães, pais que não se dão bem com os filhos. Mas a benção do esquecimento facilita esse trabalho. Então, a partir do momento que eu estou convivendo com uma pessoa dentro do meu lar é claro que a gente tem algumas preferências a gente fala que não, mas é, ter um filho que parece que obedece mais é um, tem um, o santo dele bate mais com o nosso mas aquele mesmo aquele filho que a gente acha que é a ovelha negra da casa e isso tem muito alguns adolescentes costumam até dizer assim eu não pedi para nascer <laughs> pediu e pediu muito para nascer numa casa em que o pai e a mãe se dão bem, se dão bem com um, dois, terceiro filho, e o quarto é aquele, como diria a minha avó, aquela pinta brava, né? Aquele, aquela ovelha negra. Mas mesmo essa ovelha negra recebe a, a solidariedade dos irmãos, o carinho da mãe que nunca é negado, e mesmo que tenha ocorrido algum probleminha na vida anterior, a gente. Sabe que aquele filho lá é assim, não é o predileto, mas até o final da existência nós teremos superado as nossas divergências. Por quê? Porque a gente começa a entender que alguma pessoa que nos fez algum mal é porque é uma pessoa doente. Quem faz mal para alguém é porque é doente. E quando a gente passa a encarar o indivíduo, o inimigo, como um doente e não como um fascínora, fica mais fácil a reconciliação. Então, é às vezes difícil a convivência com o desafeto, mas se colocarmos é, a nossa atenção em Deus, levarmos a ser uma religião e procurarmos, principalmente nos sete primeiros anos de vida, domar essa criatura aí que a gente... Sente que não é assim, lá essas coisas, mas é nosso filho também. Aí temos um bom caminho, um bom começo para uma longa jornada que lá na frente vai redondar em reconciliação. Mais cedo ou mais tarde, nós temos que nos, nos reconciliar com pessoas que não, não professem exatamente os nossos pensamentos a questão de respeito ao pensamento do outro. Então, respondendo a sua pergunta, podemos dizer que sim, mesmo com devedores, mesmo com espíritos a quem tenhamos feito mal ou de quem tenhamos recebido mal em vidas anteriores, a gente tem que botar uma esponja nisso aí e tocar a vida para frente, porque o objetivo final de todos nós é realmente a reconciliação. Sidney, uma pergunta também que é muito né? É, porque só, os só o Espiritismo tem diálogo com os espíritos e faz descrição do mundo espiritual. Não é verdade. Nós encontramos muitas outras seitas, nós encontramos muitos outros irmãos de outras crenças que têm esse contato. Eu vou dar um exemplo que eu sempre falo aqui nos nossos programas. É, Eben Alexander era um, é um médico que foi formado em Harvard ele não tinha assim muita vamos dizer disposição religiosa em sua vida e mesmo assim quando ele entrou no estado de coma por causa de uma doença que atacou é, a sua espinha a sua coluna vertebral é uma doença rara em adultos geralmente acontece mas com recém-nascidos. Ele foi para a espiritualidade, passou uma semana em coma, e voltou dizendo: Estive no paraíso. E relata várias conversas que ele teve com seus protetores espirituais, com as pessoas que o receberam ou acolheram lá na espiritualidade. Portanto, uma pessoa sem religião nenhuma teve a graça de ir para a espiritualidade e mais lembrou-se disso e escreveu um livro dizendo que efetivamente o, o nome do livro em, numa tradução literal para o português seria uma prova do céu então é bem Alexander mesmo sem ter religião nenhuma sem ser um grande praticante de religião escreveu um livro Provando, descrevendo as suas experiências lá na espiritualidade. Então, é, não se trata, vamos dizer assim, só o espiritismo tem diálogos com os espíritos. Nós temos os irmãos da Umbanda, que dão muita ênfase ao fenômeno mediúnico, enquanto que o espiritismo tem toda uma parte teórica para respaldar os fenômenos mediúnicos. Os irmãos da umbanda, do candomblé, da kimbanda, comunicam-se, falam-se, falam com os espíritos constantemente. E mais, há uma pergunta de Allan Kardec, o codificador da doutrina espírita. Ele pergunta assim: influem os espíritos em nossas vidas? Preste atenção à resposta, meu caro amigo muito mais do que supondes. No mais das vezes são eles que vos dirigem. Todos nós, em sentido, vamos dizer genérico, é médium. Todos nós, é, ainda que não tenhamos a chamada mediunidade ostensiva, em que a gente tem um contato específico, a conversa com o espírito, genericamente, Estamos sujeitos à influência com os espíritos. E quando isso não acontece no estado de vigília, é quando estamos acordados, pode acontecer quando vamos à espiritualidade. Não aconteceu com você já de sonhar com uma pessoa em quem você não estava nem pensando. De repente você sonha com ela, conversa. Comigo aconteceu essa semana mesmo. Eu estava até narrando para minha esposa isso. Tive um contato com um senhor, um advogado, um antigo advogado do meu pai. Eu nem me lembrava mais dele. E eu fui procurado por ele. Eu imagino, porque ele desencarnado agora, esteja querendo conhecer um pouco de doutrina espírita. E pela ligação que ele tinha com meu pai, ele está me procurando. Então, pelo sonho, pelo desdobramento espiritual. E isso pode acontecer com qualquer pessoa, a qualquer momento. Nós podemos sim dialogar, fazer descrições do mundo espiritual, mesmo sem sermos espíritas. É, o Sidney tem aqui uma outra pergunta interessante, que é, a gente vendo as religiões e, essa, e todo esse processo nesse mundo atual, Pode-se dizer que o Espiritismo é a religião do futuro? Não, não. Nós não alimentamos essa pretensão. E seria sermos muito presunçosos achar que o Espiritismo é a solução para todos os problemas do mundo. Eu estou muito satisfeito. O Espiritismo me traz calma, serenidade, puxa a minha orelha da minha consciência quando eu cometo algum erro, mas em seguida eu procuro consertá-lo. Ele é muito útil, importante para minha vida, mas não vou alimentar a pretensão de que seja a solução para todos os problemas do mundo. Não podemos esquecer, caro ouvinte, em primeiro lugar que o espiritismo é cristão. Ele tem três aspectos: o aspecto experimental, científico, que explica, que traz elementos científicos, assim, vamos dizer, é, várias, vários indícios de que tudo que a doutrina espírita explica bata com a ciência. Temos o aspecto filosófico, que é extraordinário, com explicações sobre a vida. E temos o aspecto religioso, que não é originário de Allan Kardec. Allan Kardec apenas assumiu. O cristianismo dentro do espiritismo. Agora, não podemos esquecer que mais de metade da população mundial nem conheceu Cristo, não é nem cristão, quanto mais espírita. Então seria uma bobagem muito grande a gente alimentar a pretensão de que todo mundo tem que virar espírita para estar bem com Deus que bobagem. Deus não está nem aí com a religião que professamos. Ele espera que nós levemos a sério a vida. Ele espera que nós possamos palmilhar passos importantes, largos mesmo, em direção ao nosso progresso, à nossa é, modificação interior para a nossa melhoria interior. Muita gente, muito espírita, costuma dizer: Ah, eu estou aqui para pagar minhas dívidas. Eu estou aqui para cumprir meu karma. Eu estou aqui para me reconciliar com os, com os meus é, irmãos, parentes. Sim, tudo isso é válido. Mas, além disso, o mais importante, eu estou aqui para melhorar, para progredir, para dar um passo além da minha caminhada evolutiva. Para que eu possa retornar à espiritualidade melhor do que eu cheguei. E se a sua religião faz isso, eu acho que você deve prosseguir com ela, levando a sério a sua crença, mesmo que ela não seja cristã, desde que você esteja se melhorando. Essa pergunta provavelmente foi feita em cima de uma colocação atribuída a Leon Denis. Que teria dito não literalmente com essas palavras, mas são outras palavras que chegam na mesma coisa. O espiritismo não será a religião do futuro, mas o futuro das religiões. Ele não falou. Ele falou isso com outras palavras. Mas se a gente perceber quantos irmãos estão se aproximando dos princípios doutrinários espíritas. Sem se tornarem espíritas, a reencarnação, a comunicabilidade com os espíritos, a lei de causa e efeito, a imortalidade da alma, a grandiosidade de Deus em nossas vidas, a lei da sintonia psíquica, que é a nossa comunicabilidade com os desencarnados, com os mortos, tudo isso começa a ser assumido por outras religiões, por não religiosos, por pessoas que observam a vida sem preconceitos, sem é, a pretensão de tornar-se espírita, mas ao mesmo tempo aceitando os princípios doutrinários espíritas. Não é o que no frigir dos ovos importa, que sejamos melhores. Se for desta forma, já está muito bom para da, da nossa parte. A gente convive, né, Sidney, todos os dias com momentos bons, momentos ruins, momentos alegres, momentos tristes. Temos aí o céu durante o dia claro, durante a noite um pouco mais escuro. Aí vem a pergunta: assim como existem os espíritos bons que vêm nos ajudar, existem também falanges do mal que se reúnem para nos prejudicar? Ó, oh, Theo, ninguém prejudica ninguém é de graça. Eu sempre converso com você sobre esse assunto. Há, ah, nós já tocamos nesse assunto numa das suas perguntas de hoje, há aqueles que efetivamente sentem-se prejudicados, sentem-se perseguidos e depois do desencarne procuram, é, querem que seja feita justiça. E alguns não têm a paciência de esperar que a justiça seja feita. Pelas leis naturais de Deus, querem promover a justiça por conta própria. Então há casos de espíritos, e a gente pode se incluir nesses casos também, não digo nesta vida, mas numa vida anterior, com certeza nós já nos sentimos é, lesados em nossos interesses e nos vingamos, fomos atrás. Das criaturas que nos prejudicaram. Não é uma conduta ideal, mas ela acontece ainda. Então, há espíritos que nos abordam pedindo contas do que fizemos com elas no passado. Então, eles podem vir efetivamente tentar nos prejudicar. Conseguem? Depende. Se você estiver estiver consciente das suas dos seus deveres se estiver consciente de que errou no passado mas vai tentar se melhorar n'esta vida se você está promovendo a sua transformação moral e mesmo sabendo dos do passado sabe que você tem que promover um futuro melhor dificilmente você vai ser abordado por Espíritos inferiores e vai, vai ser prejudicado por eles. Mas espera aí, eles então perdoam? Não, eles ficam em volta, eles ficam nos cercando, ficam o tempo todo é, pensando é, num jeito de é, superar, romper aquele círculo de proteção que nós criamos com a nossa conduta boa. Mas quando a gente, como diríamos na, na atualidade, a gente pipoca, e quando a gente abre uma brecha e, e se deixa seduzir por velhas tendências do passado, então uma pessoa, por exemplo, que no passado foi, foi muito libidinosa, muito dada, ao trato com o sexo oposto. E nesta vida ele assumiu uma postura de equilíbrio. Mas se de repente ele escorrega e começa a se recordar lá do passado, é o momento em que o espírito entra, rompe, entra por aquela brecha, rompe a defesa que nós tínhamos em nossa volta e nós ficamos à mercê deles. Nós nos tornamos vulneráveis a esses espíritos que querem nos prejudicar. É como se nós passássemos para ele o sinal do nosso Wi-Fi, né, Sidney? É por aí. <laughs> Você abriu a porta. Você lembra daquela brincadeira que a gente fala aqui? De que o cachorro entra na igreja porque a porta está aberta? Uhum. É o espírito também. Ele entra na nossa casa, entra na nossa vida, se nós abrirmos a brecha, a porta agora por outro lado, Tel, há espíritos que vêm nos ajudar, vêm nos auxiliar, vêm nos dar apoio no nosso esforço, na nossa perseverança em direção ao bem. O Aí processo, eu quero encerrar. o processo de sintonia é o mesmo nesse, né, Sidney? A gente também é, tem que liberar é, para ele chegar, né? Sabe como que eu comparo essa história, Tel? É. é com o aroma. Quando eu estou fazendo o bem, eu solto um aroma gostoso, agradável. Ah, que tipo de espírito que eu vou trair com o meu aroma? Bons espíritos, bons espíritos. O, né? A minha mãe, o, o meu protetor espiritual. Um grande amigo. Um grande amigo que já desencarnou. Agora, se eu começo a soltar um aroma meio podre, meio fétido. Meio fétido Aí chegamos naquela frase que tem no final do livro do Evangelho segundo o Espiritismo, que diz assim: Assim como as moscas aproximam-se das chagas do corpo, das feridas do corpo, os espíritos inferiores são atraídos pelas chagas da alma. Então, qual é o segredo para eu manter o corpo fechado? Qual o segredo para eu não ser vulnerável ao ataque dos espíritos? Ainda que sejam inimigos, ainda que eu tenha aprontado numa vida anterior, como é que eu faço para fechar o meu corpo, não deixar que ele se miscua na minha vida? Praticando bem, fazendo o melhor possível, procurando não mentir, não ser desonesto, não falar mal da vida alheia? Procurando ser útil à sociedade, cuidar da minha família, dos meus filhos, adotar uma atitude positiva em relação à sociedade, cuidar da natureza, fazer campanhas é, para bibliotecas públicas, é, visitar doentes, é, ter uma conduta positiva no trânsito, ser é, cortês no trânsito. Uma coisa boba que ninguém leva em conta, quando você está entrando no elevador, dá uma olhadinha, vê se não está vindo alguém. Segura a porta para quem está chegando. Deixa a porta aberta para quem está vindo atrás de você. Pega o carrinho do supermercado que você usa, põe no lugar do carrinho. E ainda ontem, eu fiquei indignado, tel Fui ao mercado, alguém colocou um carrinho bem no meio da vaga de um cadeirante. Nossa. pelo amor de Deus, é Como é que o cadeirante é? vai encostar o carro dele com um carrinho de supermercado bem na sua vaga? É. Parecem coisas bobas, né? Mas são atitudes positivas que fazem com que o aroma que venhamos a exalar seja agradável, positivo, vai atrair o que? Bons espíritos. Agora, se eu descuido, resvalo, derrapo para o mal. De vidas anteriores, ai, tal tá prato feitinho para eu atrair falanges assustadoras que vem atrás de mim. Sidney, é, a gente, quando temos o desencarne de um ente querido, uma mãe, como a gente até citou em um grande amigo, uma pessoa que passou e marcou pela nossa vida, a gente aqui no mundo material fica com saudades, aí fica imaginando como a pessoa está, pelo menos para nós espíritas, a situação dela no mundo espiritual. As outras religiões têm um outro pensamento Mas essa saudade eu acredito que é a mesma Aí vem a pergunta Todos, sem distinção Somos recebidos por entes queridos na espiritualidade? Essa pergunta, Théo Eu vou respondê-la Com uma obra de Ernesto Bozano é, Que fala a respeito exatamente da, dessa receptividade lá na espiritualidade. Ernesto Bozano, ele catalogou várias comunicações de vários lugares, de várias partes do mundo, e escreveu um, um livretinho fininho. E, em dado momento, um espírito diz assim: É, vocês me disseram que. Eu iria ser muito bem recebido lá na espiritualidade, que eu ia ter algum espírito amigo me recebendo, mas eu cheguei lá não encontrei ninguém. Não encontrou André Luiz, já falei dele aqui hoje. Quando ele chegou na espiritualidade, ele encontrou ninguém também. Mas estava estavam ali Clarencio e estava. Lísias, ué. Tinha gente esperando por ele ou não tinha? Sim. Só que ele estava num nível tão baixo. Sabe aquela história, Theo? Que você que trabalha em rádio sabe que você mudou. Antigamente era o Dial, né? É. Hoje basta você colocar a frequência ali. Então, a rádio que você trabalha lá é 86.9, não é 87. isso? 87. 87.9.9. Isso. Se eu coloco em 96,5, 94, 96,9 ou 94,5, eu vou sintonizar sua rádio? Não. Então. Tanto então... é que se você colocar 88,0 também não vai, né? Então. Que é bem próximo, mas não. Não, não chega vai lá. Exatamente, ouvir. né? É. Eu assisti a um filme ontem daquela grande aviadora que procurou atravessar o Atlântico. Primeira mulher que viajou. O, por que, que no finalzinho ela não conseguiu chegar no seu objetivo? Porque o seu rádio é, não sintonizava com a base da Terra para receber uma orientação de qual as coordenadas que ela deveria seguir para aterrizar com o combustível que, de que ela dispunha. Então, a questão é a mesma. Se eu chego na espiritualidade, eu estou ainda muito apegado aos meus interesses materiais, eu estou carregado de culpas nas minhas costas, se eu estou imbuído de muito orgulho, como é o caso de André Luiz, era um médico aqui na Terra, ele se achava o Todo-Poderoso. Chegou na espiritualidade e ele foi chamado o quê? de suicida. Não é que ele literalmente se matou. Mas ele não seguiu certas regras de proteção ao seu organismo e chegou na espiritualidade é um bagaço. Porque tudo que fazemos contra o nosso corpo acaba refletindo-se no nosso corpo espiritual. Ele chegou lá, Henrique de Luna olhou para o corpo dele assim e falou: pelo amor de Deus, hein? Você aprontou barbaridade lá na terra, hein? Então, ele <laughs> chegou lá, Théo, todo. Pomposo, achando que ele tinha Todo sido cheio médico. De querer. Oi? Todo cheio de querer. Então. E aí colocou-se numa sintonia, no, num padrão vibratório muito inferior ao dos protetores que foram lá para recebê-lo. O Sidney, nesse caso. E aí, quando, depois de oito anos quase oito anos, ele caiu em si, ajoelhou-se. E pediu ajuda de Deus, o que, que aconteceu? Os espíritos desceram até o nível dele? Ao contrário, ele subiu de nível, e aí ele pôde ver Lísias, pôde ver os padioleiros que vieram socorrê-lo, pôde ver Clarencio, e depois de um ano ele pôde ter contato com a sua mãe, que encontrava-se num degrau bem acima. Do que ele havia chegado lá na espiritualidade, Theo. É, inclusive, eu ia te fazer essa pergunta. É, no caso do André Luiz, que chegou em uma situação, também em, um, em uma frequência abaixo, que não poderia ter acesso a Lísias, que estava ali para ajudá-lo. Tem alguma diferença nessa sintonia, na situação do André Luiz e na situação desse outro? Que se achava o tal, que não sei o quê, ou ali eles ficam no mesmo patamar? O André Luiz tem alguma diferença ou indiferença em relação a essa sintonia de uma outra pessoa que chega todo rei, todo príncipe e não é nada daquilo? Acho que, como diria a minha avó, é tudo farinha do mesmo saco, viu? <laughs> e aí a gente fica dando uma de arrogante achando que, ah, o André Luiz era assim, eu não sou assim. Ah, é? Hum. Precisa ver, Théo, quais são é, os valores que eu estou elegendo como importantes para a minha vida. Não importa muito o tipo de morte que eu vou ter, Théo. Importa o tipo de vida que eu estou tendo. É. Eu estou levando a sério a minha vida. Eu respeito a minha mulher. Eu sou fiel à minha esposa. Eu procuro, é, tanto quanto possível, colaborar com pessoas deficientes, pessoas que estão passando necessidades primárias de alimentação, de emprego. Eu procuro melhorar a vida dessas pessoas, ou eu me coloco na condição de eremita urbano? Você conhece essa expressão, né, Théo? É que Richard Simonetti diz que existem os eremitas que se isolam nas cavernas, nas montanhas, nos desertos. Mas ao o um eremita urbano, aquele que se isola na sua casa, enche de grade, enche de, de é, cerca elétrica, Câmera, de câmeras de vigilância. Cuida da sua vida. No máximo, cuida dos familiares. E o resto que se lasque. É. Esse comportamento, Théo, é tão... Prejudicial àquele, ao espírito, quanto aquele que faz o mal, porque a omissão do homem de bem faz com que muita gente passe fome, não tenha médico, não tenha educação, que é o que, infelizmente, alguns governantes acabam cometendo quando eles se apoderam do dinheiro público. Então, essas pessoas, Théo. Esses eremitas urbanos estão na mesma condição do criminoso, daquele que bombardeou o seu corpo com drogas, com bebidas. Chegam na espiritualidade como verdadeiros mendigos. São mendigos que, lá na espiritualidade, vão demorar para acordar, para ver o seu mentor, para ver a sua mãe, o seu pai, o seu avô. Por quê? porque não se prepararam adequadamente para a vida espiritual. Tel, quando a gente vai viajar para o exterior, quais são as precauções que a gente toma? Passagem, passagem, Quer hospedagem, margem, hospedagem, roupa adequada, estudar sobre o local, né? Saber se tá saber frio, como se que não é local, tá o local, o idioma que é falado é. lá. Se a, a direção é do mesmo jeito que no Brasil, que tem alguns lugares que é, são diferentes. Se for a Inglaterra, né? vai tentar <laughs> andar com um, um veículo com a direção lado direito. São várias providências que nós adotamos para que o impacto nesse novo mundo, nesse novo país, seja menor, não é isso, Théo? Com certeza. Com a espiritualidade, nós não damos nem bola. Não está nem aí, né? A gente, quando começa a falar em Jesus, em religião, ah, isso aqui não é local para você falar em Jesus. Qualquer local é local para falar em Jesus, falar no bem, espiritualidade, honestidade, verdade. Qualquer local é local, seja ele profissional, comercial, empresarial, ou no meio das as ações lá de é, Wall Street, não interessa. Nós temos que sempre ter a vida futura. Ah, mas eu vou ficar pensando todo dia na minha morte? Sim. Sim. Toda noite. Como diria Santo Agostinho? Toda noite eu tenho que dar um jeito de é, fazer um, um retrospecto, um balanço da minha vida. Santo Agostinho que aconselhava isso. À noite, ele fazia essa pergunta para ele mesmo: Há alguma coisa. Que eu tenha feito no dia de hoje da qual eu tenho que me vergonhar? Ah, tem sim. Fiz isso, fiz aquilo. Ah, amanhã não faço mais isso. É assim, Tel. É assim que eu vou me preparar para a vida espiritual. É assim que eu vou me colocar em condições de chegar lá, ser recebido pela minha mãe, pelo meu avô, pelo meu irmão, pelos meus amigos que me antecederam na espiritualidade. Enfim, Tel a gente tem que colocar as barbas de molho. Hum. Os espíritos que se comunicam aqui, pelo amor e caridade, muitos deles falam assim, você lembra daquela propaganda antiga, Théo? Que o cara olhava no espelho e fala assim, eu sou você amanhã? Uhum. Então, assim os espíritos fazem também. Olha, abre o teu olho, melhora o seu comportamento, eu sou você amanhã. Se você não mudar de comportamento, você vai sofrer como estou sofrendo agora. Então, meu filho, vamos botar as barbas de molho aí e prepararmos adequadamente todos os dias para a vida futura, que é indefectível. Ela nos espera. Todos nós morreremos um dia. É, isso é fato. Sidney, temos aqui uma pergunta que. É uma curiosidade de muitas pessoas também em questão à doutrina espírita. Por que as reuniões mediúnicas são privativas? Uma ocasião, Theo. Allan Kardec recebeu em na Sociedade Espírita de Paris dois russos. E eles vieram ali aparentando boas intenções. E aí, o que eles fizeram? Detorparam tudo o que eles viram. Que eles tomaram conhecimento. Allan Kardec, assim como uma boa vontade danada, recebeu os dois russos. E eles, quando foram publicar, mudaram tudo. Acabaram por comprometer a imagem da doutrina espírita lá na Rússia. A partir daí, Kardec passou a chave. Pessoa para participar de uma reunião mediúnica tem que estar preparada. Tem que estudar, hum. tem que conhecer o mecanismo. Você não e... vai apitar um jogo sem ter feito um curso de arbitragem, né? por aí, né? Por aí. E também tem que estar bem intencionado. Não pode ter apenas aquela, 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 vamos dizer aqui, é... curiosidade. Curiosidade. Você, a curiosidade é, científica é natural. Eu quero Descobrir. Eu estou curioso para saber como resolver esse problema. É um tipo de curiosidade. Mas aquela que, como chamava meu pai, de fogo de palha, <laughs> que você só quer saber por saber. Ver por ver, né? É. é pra... E depois sair falando mal. Esse tipo de curiosidade não funciona. Por isso, uma casa bem orientada não permite. Que uma pessoa que não tem estudo, preparo, que não se é, de, não faça um curso, leia as obras básicas, não tenha o um mínimo de conhecimento doutrinário e espírita, participe de reuniões mediúnicas. Por quê? Vão atrapalhar, vão vibrar negativamente, não conhecem o conteúdo, não respeitam o espírito, vai falar bobagem. E aí vai atrapalhar o mandamento das reuniões. Daí a necessidade do preparo, do estudo, de a pessoa estar devidamente instruída para poder participar de uma reunião mediúnica, Théo. Sidney, é... todo mundo pergunta e muitas pessoas gostariam. Como você disse aí, a pessoa tem que estudar para poder participar de uma reunião mediúnica. E muitas pessoas querem estudar para entender um pouco da doutrina, até mesmo antes de visitar um centro espírita. Uh, qual a obra mais indicada para quem quer começar a estudar a doutrina espírita? Você está pensando que eu vou falar que são as obras básicas. Mas, embora fosse o ideal, elas não são entendíveis à primeira lida pelo leigo. Eu, quando li pela primeira vez o livro dos Espíritos, não entendi nada. Eu já li o livro dos Espíritos muitas vezes, escrevo artigos, e a cada vez que eu leio, eu aprendo um pouco mais. Isto é, não é que a resposta mudou. Eu é que estou um pouco melhor, e melhores condições de entendimento. Por isso, Théo, eu aconselho para o começo. Não sei se é possível você mostrar essa obra que está aí em cima. Essa obra que Theo está mostrando agora, eu aconselho muito. Espiritismo, tudo o que você precisa saber de Richard Simonetti. Tem uma outra obra também, do próprio Richard, chama-se Uma Razão para Viver. Para mim, uma das melhores obras dele. Existe um livro de André Luiz chamado E a Vida Continua. É um romance gostoso acessível foi transformado em filme há pouco tempo uma outra obra aí nem todos entendem mas como já teve muito filme já houve filmes e muitos livros escritos a respeito nosso lar de André Luiz também aconselho enfim a ah, o livro Violetas na janela de é, conta a história de Patrícia é, eu também gosto de aconselhar as pessoas. Agora, com o passar do tempo, se a pessoa puder começar a ler gradativamente o livro dos Espíritos, e se não quiser ler direto o livro dos Espíritos, Charles Simonet tem cinco obras em que ele comenta as perguntas do livro dos Espíritos. Eu acho aconselhável a pessoa começar por aí. E com o passar do tempo. Sim, o Livro dos Espíritos, o Evangelho Segundo o Espiritismo, o Livro dos Médiuns, o céu e o inferno e a Gênese são as obras básicas extraordinárias de Allan Kardec. Não podemos esquecer que Chico Xavier psicografou mais de 400 obras de Emanuel André Luiz, irmão Jacó Bezerra de Menezes, enfim, são obras, são o complemento da doutrina espírita. São todas elas estão todas disponíveis para o nosso aprendizado. Temos aqui uma última pergunta para esse momento de hoje, e essa pergunta aqui ela é não só a pergunta, não só a pergunta dentro da pergunta é complicada, mas o processo também. Por que, Sidney, perdoar é tão complicado? Ah, Theo. É, uma coisa é o cérebro. Entender que perdoar é bom, traz saúde, traz tranquilidade. A outra parte do nosso espírito, que é o sentimento, a gente quando embirra com uma pessoa, é, permite que o ódio, o ressentimento, tome corpo. Eles acabam dominando a nossa vida. Então fica complicado perdoar. Agora, eu digo o seguinte sempre: quando a pessoa começa a encarar o seu agressor como uma pessoa doente, uma pessoa que fez muito mal para você, só pode ser um doente do espírito para aprontar tanto mal. Então você começa a entender que o indivíduo é ignorante, que ele vai sofrer muito. Vai penar muito para sair dessa situação, e a gente coloca nas mãos de Deus e não se envolve com a vingança, com o ressentimento, porque isso só nos traz problemas futuros, Théo. Bem, Théo, então, é, terminamos por aqui. Agradeço muito a sua ajuda. Eu vou me despedir, e depois você também, e espero que esse tipo de programa. Agrade você, é um tipo de palestra novo, não é bem novo, né? Nós tivemos. O esta... momento é novo, né? É. O... Durante muitos anos fizemos esse trabalho de perguntas e respostas com Richard Simonetti. É... Fazemos isso na nossa TV SEAC às sextas-feiras, das 15 às 17. E vamos passar a fazer agora aqui. Em nós, nesta palestra especial que estamos colocando agora no seu lar, no seu computador, no seu celular. Muito obrigado pela sua companhia e que Jesus nos abençoe sempre.